Esse é o Tatsumiko que acabou de chegar na rede Ronin. Ele veio migrado da Solana, e é importante a gente lembrar, pessoal, que os jogos eles migram para a Ronin não é pelo dinheiro. Tatsumiko, por exemplo, é um jogo muito bem financiado, que levantou 7 milhões e meio de dólares para construir. E as outras redes oferecem muita grana. Então, se um jogo ele quer ir para Immutable X, a Immutable X dá um grant, né, dá o dinheiro para eles irem para a rede deles. E a Ronin não, né? A Ronin não oferece dinheiro, mas a Ronin oferece esse canal de distribuição, essa comunidade que tem. Onde quase todo jogo que chega lá estoura e é um sucesso. Então a Ronin conseguiu construir isso sem ficar dando dinheiro para os jogos, o que leva a gente a pensar que dinheiro não é tudo nesse mercado. Agora falando do Tatsumiko, e assim como o Axe Infinity tem vários jogos, o Tatsumiko começa aqui com três games. O primeiro deles então é o Tatsugot, também conhecido aí como Tatsu.gg. E é um jogo onde você coleta e negocia recursos. Pelo Discord. E pasmem, tem uma porrada de gente que joga isso daqui. Como o próprio nome diz, né? Lembra muito Tamagotchi aí das antigas, quem tem mais de 30 anos aí vai lembrar. Você vai customizando aí os seus bichinhos e a sua casa do jeito que você quiser. Vamos ver se a gente pega umas primeiras impressões aqui desse Tatsu.gg. É. Bom, ele tem uma elfazinha. Tem uma, uma orca meio guerreira. É uma sniper muito doida. Adept, adapters. Cara, vamos, vamos. Sei lá, vamos nessa orcona malucona aqui, ó. Vou selecionar ela. A ah, sete de força, tá. Acho que aqui não tem muito o que fazer, né? Detalhes da raça. Eu vou escolher essa orca aqui mesmo. A gente pode customizar aqui. Vamos botar um olhinho de, de brava nela aqui, ó. Uma regatinha preta. Nenesca. E vamos embora. Tem uma aba de pet aqui. Deixa eu ver. Não tenho pet. Acho que eu teria que agora partir para dentro do Discord. Mesmo para jogar o jogo, né? Ele já puxou o meu perfil do Discord aqui, então ele já tá meio que integrado. Ele já vem aqui na aba servidores, ele já identifica que eu tenho dois servidores, né? Que eu faço, que eu, que eu gerencio dois servidores e eu também tô no servidor do Tatsumi. Se eu clico aqui, ele já me dá aqui meus inventários. Então, aqui acho que a partir dessa página aqui eu consigo mais ou menos gerenciar as minhas coisas, mas o negócio mesmo é jogar dentro do Discord esse jogo aqui. Eu nunca joguei nenhum jogo dentro do Discord, eu acho que isso é um conceito até diferente para mim. Mas, cara, interessante assim, o conceito é interessante. Muito bem, vamos pular pro próximo aqui, vamos falar do Lumina Hunt, que seria aí o segundo jogo da franquia. A grande moral do jogo é capturar monstrinhos e mandar eles em expedições. Nesse jogo você vai coletar uma moedinha chamada de Vabloons. Essas moedinhas vão ser convertidas num token na criptomoeda de verdade, que é o Tatsu. Então já existe o um Play to Earn dentro do Lumina Hunt. Lembrando que isso é um jogo de Telegram. Se você nunca nem viu, se você nem sabia que existiam jogos de Telegram, você precisa assistir esse vídeo aqui para você entender primeiro. Mas num resumo supremo aqui, é basicamente você abrir o seu Telegram, ele tem um bot lá do Lumina Hunt, você clica em Play e o jogo já tá rodando no seu celular ou no seu computador. O Lumina Hunt ele está sendo um belo sucesso já. Ele já ultrapassou da marca de 100 mil jogadores e é o Play to o airdrop que tá rolando na runinha aí no momento que eu tô gravando esse vídeo. Se você quiser entender tudo sobre esse jogo, também já fiz um vídeo sobre ele, recomendo que você assista e comece a jogar. E aí por fim, vamos falar do Lumina Fates, que é o jogo principal da franquia, e esse é focado no celular. Você vai fazer duelos de magia e você vai também cuidar da sua casa, por isso que ele tem essa pegada de simulador da vida real. Se tudo der certo, esse jogo lança ainda esse ano, e aí você vai travar combates em turnos, você vai criar alianças e você vai completar quests com seus amigos. Enquanto isso você vai subindo de nível e vai melhorando o seu personagem. Então para quem curte essa experiência de entrar num game, acompanhar a história dele, talvez isso aqui seja um prato cheio. Existe ainda na Solana uma coleção de NFTs do Tatsumiko que devem em breve migrar pra Ronin. E hoje eles são negociados aí, papo de 2.2, 2.4 Solanas. Eu diria que qualquer preço abaixo ou muito próximo de 2 Sol me parece um preço bom. Mas eu não comprei e nem pretendo comprar Desses aqui. Então, para mostrar para vocês aqui, né? Eles estão aqui no mercado da Tensor, a floor price de 2,4 solanas e no Magic Eden. E aí, aqui nesse gráfico de preço, que a gente pode ver que qualquer preço na faixa aqui dos duas solanas aqui já é um preço muito barato, né? Aqui no, no Magic Eden, ele está a ponto 2,27 2. sol, né? Que vai dar quantos dólares? Vai dar 324 dólares. Então, NFTs aí já há é um precinho salgado, tá, pessoal? Mas eles, se você for olhar aqui o histórico do tempo todo, eles Sempre foi o um NFT salgado, tá? Ele já lançou na casa dos dois, dois, dois e meio solanas aqui e sempre foi nisso, tá? O fundo dele foi aqui, a meia solana. Quem comprou aqui já se deu bem, já fez um 4x e pelo que o gráfico indica, ele dificilmente cai abaixo das duas sol. E aí, como o próprio NFT diz, é uma coleção de 10 mil colecionáveis digitais que vão te dar benefícios, recompensas e itens pro Tatsumiko, que é um jogo que está sendo desenvolvido pro Discord, web e mobile. Então, cara, acesso antecipado, itens melhores. Quando tiver drop, provavelmente essa galera que vai receber Então aquele NFTzinho para quem é fã mesmo do projeto E para quem vai jogar, vai se envolver Bom, o Tatsumiko me parece um jogo aí bem nichado para quem curte esses RPGs de história Também para quem curte essa pegada de anime Essa pegada oriental Por hora, vale a pena você começar a jogar o Lumina Hunt Tem o um vídeo para você aprender direitinho Como é que faz pra você jogar esse jogo Comenta que você vai lá e assiste esse vídeo No mais, meus amigos Eu agradeço demais por ficarem comigo até o final desse vídeo Os Desejo sempre muita saúde E até a próxima